Ei, cara. Nosso avião, pá. Sai! Vai embora! Olha! Não! Ele vem ao pé do nosso avião, nós tivemos que cortar o motor, porque ele vinha para dentro do motor, sem ver, pá. Ouviste? Cortámos o motor esquerdo por causa disso. Porque ele vinha mesmo contra os hélices. Nós cortamos o motor, não está filmando. Eu vi o gajo cada vez mais próximo. Eu estava a ver. Portanto, é o que nós fizemos.